cuidado com os malandros na rua. Thank you.
My foot is hurting like a mother. We were 0-0. Enjoy.
sim. Não adianta, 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 não ad
so bad. Foi mal, foi mal, foi mal. Thank you.
nosso, é nosso. Thank you.
chute de fora, não. Tem que tá rolando, vai. Dois ali, gente.
Jogando futebol no Brasil. Thank you.
A vista. Oi? Yeah.